Встаньте, засланьте все варианты. Тьфу на них, артисты, стилисты, гетсмиста, щедрые помады, гей парады, обради. Все такие, я хочу, не могу за сало. Ну давай, ось моя булава, браття мої, завтра йдемо танцювати проти москалів, затанцюємо, бах, сила у нас є, ще не вмерла Україна, поки сало є. Борщ, сало, цибуля, хрін, сивуха, брага, п'ю. Коханці, засланці, всі глянці, тьфу на них, артисти, стилісти. Міста, ще дай помади, гей паради, а в раді всі такі, я хочу, не можу за сало. Ну давай, ось моя булава, браття мої, завтра йдемо танцювати проти москалів, затанцюємо, бах, сила у нас є, ще не вмерла Україна, поки сало є. Борщ, сало, цибуля, хрін, сивуха, брага, п'ю, їм, я п'ю, я п'ю, я п'ю, я п'ю. Senta pra mim, lógico que eu vou, lógico que eu vou. Taca nessa novinha dentro do gol, dentro do gol. Me xingou que esse popô vou te amassar dentro do gol, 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 gol. Zero, zero. O que elas querem sentar pra mim, lógico que eu vou, lógico que eu vou. Taca nessa novinha dentro do gol, dentro do gol. Me xingou que esse popô vou te amassar dentro do gol, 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 gol. Nada atinge o olho do caba com um óculos desse aqui. E é bonito e as mulheres gostam. Só das mulheres olhar, ela sabe que tu é um caba fechado e tem dinheiro pra segurar a pancada. Eles gostam disso, a mulher? Mulher gosta de homem seguro, de homem. Se autodestruirá em 5 segundos. Se eu avisar para onde eu vou, eu não vou ter férias. Sistema Judiciário Brasileiro. 3 pelo salário de 1. Executor, júri, juiz, epifania, J. Camelo. Gente, Theo começando a achar que é o S bandido somos nós. Morre seu maconheiro. Morre seu favelado. Ah, como vocês podem ver, os destroços do lavajatismo ainda continuam poluindo a costa brasileira. Por que os militares brasileiros têm licença para matar? Por que os brasileiros mais burros estão nos altos postos militares? Por que Argentina, Chile, etc., puniu os militares e o Brasil não? Por que ainda temos polícia militar sem ditadura?
Por que o governador de São Paulo não é punido por mandar polícias militares matarem moradores dormindo dentro de suas casas? Por que o governador de São Paulo está livre depois de ter participado da chacina no Haiti? Por que o rapaz morto no comício pelos seguranças polícias do governador de São Paulo sumiu dos noticiários? Por que os militares matam brasileiros diariamente e recebem aposentadorias vitalícias? Por que ninguém defende os moradores de rua da capital paulista? Por que o governador pode destruir o ensino estadual e privatizar empresas paulistas sem fiscalização? Por que o paulista e o paulista não é tão fascínora votando? Alô, mentiroso! Conte uma mentira pra nós. Agora eu não tô podendo contar mentira, não, que eu tô indo atrás de um passarinho que voou com a gaiola e tudo. Sacou o revólver 38 e disparou para o alto. Era o início da nova vida que tinham escolhido. Assim a roça foi feita e as casas foram... Chegando na propriedade, por volta das 4 horas da tarde, Vitório Sela sacou o revólver 38 e disparou para o alto. Era o início da nova vida que tinham escolhido. Assim a roça foi feita e as casas foram... Alô, mentiroso! Conte uma mentira pra nós. Nova vida que tinham escolhido. Assim a roça foi feita e as casas foram sendo construídas. Então a atividade principal, quando chegaram lá do Rio Grande, eles tinham trazido, falaram em 8 quilos de trigo. Esse trigo que eles plantaram, mesmo um pouco fora da época de plantio, mas produziam muito bem. Produziam 8 sacos de trigo que serviam para alimentar as famílias que tinha na época e o ano inteiro. Passaram também a incentivar novas famílias a virem para a localidade, desbravar a região do oeste de Santa Catarina. Alô, mentiroso! Conte uma mentira para nós. Como na época não havia meios de comunicação, as famílias tocavam berrante para se comunicar e avisar quando era o horário do almoço. No princípio, a compra de mantimento e o irmão Sadi Sela. Alô, mentiroso! Conte uma mentira para nós. Alguns divertimentos na época era tocar a gaita de boca e fazer brincadeiras. Então se reuniam na comunidade ou faziam visitas noturnas. Quem tinha e andava com o revólver era o Luiz, não o Vitório. Dito revólver ficou pro meu nono Antônio depois. Foram 13 sacos de trigo igual a 2 quartas de semente ou uma lata cheia. Medida geral equivalente a 40 litros. Antiga medida agrária é a quarta parte de um alqueire. Um alqueire tem 2,4 hectares. Uma quarta de terra é igual a 8 quadros, 6.050 metros quadrados, 3.025 metros quadrados. Uma quarta é igual a 10 litros, igual a 6.050 metros quadrados. Ninguém tocava berrante nem gaita de boca. Semente, semente, se não mente, fale a verdade. De que árvore você nasceu? Semente, eu sei, tem gente que ainda acredita e aposta. Enquanto isso, no Palácio dos Bandeirantes. Alô, governador, quais são as ordens para a próxima chacina? Desta vez, sejam mais humanos. Matem, mas não estuprem. J. Camelo, Torcizio. Eu uso a calcinha da minha esposa quando estou em casa. Me chamo Paulo Toba, moro em Santa Rosa del Pipoco e hoje estou aqui para falar de algo que é tabu em nossa sociedade. Tenho 37 anos e sou casado com a Patrícia fazem 7 anos. Todas as noites antes de dormir eu peço para ela separar a calcinha que ela usou durante o dia para que eu use também enquanto durmo. Sei que pode parecer estranho, mas é uma sensação refrescante e libertadora para mim. Mas tem que ser uma calcinha recém-usada e bem quentinha. Eu particularmente prefiro aquelas bem cavadinhas no estilo fio dental, pois fazem bastante cócegas no meu bumbum peludo. A Patrícia já acostumou com essa minha mania. Ela até pede para eu morder as calcinhas dela às vezes. Haha! A Paty dá risada quando eu mordo. Antes de dormir, eu deixo ela semi-encaixada na valeta da minha bunda. E ao amanhecer, sou acordado por ela fazendo cócegas no meu zóio de Kombi. Haha! Às vezes sinto que sou tratado com desprezo e desrespeito por eu ser assim. Mas hoje eu estou aqui para dizer que não tenho vergonha nenhuma disso. E falo com muito orgulho para todos ouvirem. Homens, experimentem usar calcinha pelo menos uma vez. Aposto que vocês vão me agradecer depois. Hehehe. No exato momento em que visto uma calcinha abençoada e enfiada no toba, eu durmo como um bebê.
Um bebê manhocinho. A burguesia feder. Oi, criançada, aperte o nariz do palhaço para saber o que é conflito de interesses. Secretário de Educação. J. Camelo.